Salve família, começando mais um vídeo aqui no canal. Meu nome é Jean Marcel, moro no Japão e hoje eu vou mostrar uma loja maravilhosa para vocês, a IKEA. Vem comigo. A gente vai no setor ali, ó, que é cheio das promoções, né, amor? É, são as coisas de mostruário, pontas de estoque, que vem para cá. Olha esse aqui, ó. Esse sofá aqui, ó. Olha que bonito, meu. Olha que sofá legal. Olha essa mesinha aqui. Essa mesinha é R$27.990. Olha o rackzinho. Olha que poltroninha legal, mano. Olha. Será que é confortável? Esse aqui é o local, ó. Aqui embaixo é... Ah, dá pra guardar as coisas aqui embaixo, ó. É um baúzinho. Pô, eu gostei dessa poltrona aqui, hein? Pô, tem bastante rack dessa vez. Das outras vezes não tinha muito rack, não. Deixa eu ver o preço desse rack aqui. Ó, 7.999 esse rack aqui. Mas eu não curti não, hein? Olha essa mesa aqui, ó. Que a Lu achou. 51.990. Aqui, e aqui, ó. O legal é isso aqui, ó. É tudo em promoção, tava ó. De um desse, ó. Ó, de 799 para 559. De 5 mil por 3.499. Mas olha só essa luminária aqui de mesa, ó. Olha que bonito, meu. Ó, tem várias aqui, ó. Olha essa aqui. De LED. Olha essa aqui, gracinha. Bonitinha, né? Olha só o que eu achei aqui, ó. Meu, 499 ienes, ó. Pra iluminar a gaveta, você coloca a fitinha de LED. Ó, se liga só. Ontem eu tava vendo no serviço esse móvel aqui, ó. Eu tô querendo colocar pra colocar as coisas pra decorar aqui, fazer um cenário de gravação dos vídeos. E aí quando nós estávamos aqui, o cara acabou de colocar esse aqui, ó. De 10 mil por 6.999. Quase a metade do preço aqui, ó. E nós estamos numa incógnita aqui se vai dar altura lá ou não, né? Ah, a criancinha aqui, ó. Olha isso aqui. Pra você fazer um churrasquinho. Bonito, né, amor? Uhum. Aí vem de tudo separado, né? A mesa 9.990. A churrasqueirinha aqui 5.999. A cadeira 5.000. E aí, ó. O guarda-solzão da hora 12.000. Essa loja é demais, mano. Vocês estão achando legal a loja? Vocês vão ver agora. Né, amor? Sim, agora que começa. Agora é a hora, meu. Nossa, agora vocês vão ver os móveis que tem lá em cima. É, com certeza era o esperado, né? Eles já de frente, eles já colocarem uma decoração natalina, né? Na verdade, tá ficando cada vez mais forte essa tendência natalina aqui na parte do Oriente, né? Ó. Árvore de Natal do Lego. Aí vários enfeites, ó. Olha essa cozinha aqui. Meu. Aí eles já montam tudo pra deixar você querendo comprar. Olha, amor, o imposto tava lá embaixo, 249. Aqui, quanto que tá? 699, sem imposto ainda. Ó, a Lu já ficou apaixonado por essa mesa, mas quem não ficaria? Por esse ambiente externo aqui, ó. Como no Japão tem muita varanda e as casas, olha só, isso aqui é a dica que eles dão, ó, pra você fazer na parte externa. Olha essa sala aqui. Poltroninha 13.900. Sofá, esse sofá é 113.990, essa luminária. Bonito, meu. Olha a estante. Isso aqui é o setor dos sofás, ó. Sofás e poltrona. Tá em reforma aqui, né? Eles estão mexendo em tudo aqui. Olha essa poltrona. Esqueceram uma bolsa aqui, ó. Quanto que tá? 40 mil essa poltrona. Mas também é uma cama. Senta aí, amor. Meu Deus, é uma cama. Bom? Gostoso. Ah, legal. Da hora. Tem vários aqui, ó. As coisas mais caras.
É, né? Eu não sei se estamos no setor errado. Olha esse sofazinho aqui, ó. R$ 79.990. Olha esse sofazinho aqui. Vamos ver o valor dele. Qual é o valor aqui, amor? Desse aqui? Desse pretinho? Nossa, R$ 17.990. Aquele é pequenininho, né? Ele é pequeno, é titiazinho, né? Olha esse aqui, ó. Esse aqui é bonito, hein? Quanto tá? R$ 79. Até que não é tão caro, não. E é bonito. Esse aqui estica aqui, né? É sofá-cama, né? Tem um baú embaixo também. Meu, nós achamos um mais barato e mais bonito. Será que é confortável? Ah, é gostoso sim, ó. É gostoso? Sente de aqui. É, já é. Olha que bonito esse sofá. Esse puxa aí, ô nega, aí, amor. Embaixo pra eu ver. Esse vai ser uma opção futura, hein? Pode puxar. Meu Deus, velho. Ah, não, é só um... É só... Não, é assim mesmo, é tipo um... Aí, não, ainda ah, o de lá vem pra cá, ó. Essa parte aqui, ó. Só que nós desmontamos tudo. É uma cama mesmo. Vira uma cama. E embaixo tem um... Tem um baú aqui embaixo. E você puxa essa parte pra cá, ó. Vira uma cama. Cheguei no setor que eu queria, setor das poltronas. Tô atrás de uma poltrona pra montar um cantinho lá na sala com uma luminária legal, né, amor? Uhum. E olha só o naipe dessas poltronas. Essa amarelinha aqui? Mostarda, né? Mostarda, bonita, hein? Olha, meu, tanto cadeira de balanço sem o balanço. É sem o balanço, né? Que madeira é essa, mano? Lembra aquela mesinha que nós vimos lá embaixo? Lá, ó, é sem graça, sem nada, né? Mas olha como eles montam aqui, como que fica. Lá tava quanto, amor? 51. E aqui tá 74.990. É com imposto. Mas olha só que bonito. Já fica diferente, né? Olha que legal. E essa salinha aqui? Olha esse sofá. Só 300 mil o sofá. Couro puro. 300 mil ienes. Olha essa cozinha, meu. Meu, olha isso aqui. Verdade, né? Meu, que bonito. Olha o balcãozinho. Esse fogão aqui. Olha esse quarto aqui. Meu, que lustre maneiro, mano. Olha. Edredom, amor? Olha aqui para pequenos espaços. Olha só, meu. Como tem muito lugar pequeno, apartamento no Japão, eles montam decorações aqui e móveis para espaço mínimo, né, amor? Olha só essa cozinha aqui linda. Meu, a pia bem legal, o fogãozinho do lado bem legal. É? Olha o detalhe do lustre. E a mesa nós gostamos, né, amor? Só a cadeira que não, né? Cadeira, achei cadeira 8 mil cada cadeira. Mas com a negócio fica legal. E aqui o que que é? Ah, a parte do da lavanderia, área de serviço. Aqui tem todos. Pô, olha essa pia aqui, que legal esse lavabo. Ó, bonito. Esses detalhes aqui tem tudo pra vender. Tudo pra vender, 1.999. Ah, essa pia 17.990. Até barão, o gabinete, né? 52 mil gabinetinho. Só a torneira é 17.990. Olha o varalzinho, porque aqui coloca bastante roupa pra secar dentro de casa. Dá pra colocar do lado do furo. Olha que legal isso aqui, ó. Isso aqui é pra colocar no pezinho das cadeiras. Poltrona, o pé do sofá, quando é aqueles pés mais estreitos.
pra não marcar o chão, porque aqui o chão todo marca, né? É perigoso danificar. Olha as cadeirinhas aqui, ó. Ó a mesinha redonda, que bonita essa mesinha aqui, meu. Oi, amor. Nossa, olha aqui. Aqui, ó. Decoração bonita. Bonita mesmo, hein? Meu, a poltroninha, olha essa mesa, meu, 80.900 e a poltroninha. Puxa um pouquinho, amor, pra eu ver. Senta nela aí, amor, pra eu dar uma olhada. 20 mil, uma poltrona, meu. Hã? Olha o que nós achamos aqui, ó. Aquele que tava lá embaixo, lá, que tava por 7 mil. Aqui, ó, 10 mil. Só que tem de vários tipos e tamanhos aqui, diferentes, ó. E cores também. Com pezinho, sem pezinho. E uns maiores que dá pra você montar, na verdade, né? Aqui são dois, mas dá pra você fazer um. Agora olha esse aqui, ó. Esse aqui é grande, hein? Esse aqui tá 30 mil. Na verdade, pelo tamanho não é tão caro, né, amor? Não é tão caro, olha esse aqui, ó. Aí tem uns coloridos, é mais pra escritório também, né? Closet tem alguns também, né? Closet. Meu, olhem essa cozinha aqui. Que linda. Olha só isso aqui, meu. Nossa, que cozinha linda, meu. Oi? 899 o lustre. O lustre? É, ó, que baratinho. Ah, barato, meu. Esse aqui, né? Esse aqui tá quanto? 1.400, mas... Ah, não é caro, não. E é bonito, hein? Gostei. E é bonito, e não é caro, não. Olha só esse... Olha, amor, é como fica? Fala sobre a marca, né? Ah, sim, ó. Todas as especificações e como fica. Vamos. Aí, ó. Colocar a lua achou uma mesa aqui, ó. 44 mil, né, amor? Uhum. E essa cadeira aqui, ela já vem com a almofadinha nela, não é tipo aqueles assentos que nós vimos no outro. Olha essa cozinha. Essa cozinha é mais clara, né? Parece que tá mais viva. Apesar que eu gosto de um ambiente mais dark, né? Eu ainda coloco um do lado aqui, ó, pra menininha ficar cozinhando enquanto a mãe faz aqui. Copos. Olha, tá grudado pra você não mexer. Não, eu acho que também em caso de terremoto, né? Claro, de chin. Ah, já deixa no formato de coração, ó. Quanto que é? Não sei. É de graça. Pode levar. E aqui a vantagem é que quem cozinha pra nós é o macaco. Olha era bom esse pra nós, balcão. É meio dark, meio... É, então, porque a Lu, ela gosta de ambiente claro e eu gosto de meio dark, entendeu? Então, por isso que eu filmei ali atrás uma cozinha que ela gostou e uma cozinha que eu gostei. Olha aí, eu fazendo comida aqui. Então... Faz um bolinho pra nós. Se você comprar um balcão desse, eu faço. É? Olha essa pia, meu. E a sala. Só a mesa que eu não gostei dessa mesa, não. Essa cozinha aqui é toda de inox, ó. Olha que legal. Então, só que na decoração, o que que acontece, né? Deixa desse jeito, desse naipe, porque eles colocam todos os acessórios aqui, lustres, utensílios de cozinha, utilidades domésticas, né? Então dá uma preenchida na imagem. Quatro. Esse é o quê? É pão de prato? É. E nós precisamos disso aí, acho que vamos levar, hein? Vamos levar isso aí. Uhum. A coifa é 40 mil. Que só a parte do fogão, 180 mil. Esse embaixo, o forno,
mais 160 mil. Caro, hein? Isso aqui é tudo para escritório. Cadeira 20 mil. Esqueceram um boné aqui, uma criança. E olha só. Que maneiro, meu. As cadeiras bem da hora. Tudo, todas aquelas cadeiras lá, ó. 30 mil, 20 mil. Olha esse quarto aqui. Chegamos no setor dos colchões. Ali, que legal, amor. Qual, amor? Mostra lá, o negai. Pra giz, ó, pra criança rabiscar. Não, onde? Aí, ó. Ah, aqui, ó. O revestimento é de lousa. Olha só. Pra criança fazer a obra de arte aqui, ó. Que maneiro. É de o material mesmo de lousa, né? Uhum. Olha só. E o ursão ali moscando. Setor das camas, ó. Nossa, meu. Então, é desse jeito aqui, ó. No nosso quarto não dá pra colocar essa poltrona, mas na sala dá, né, amor? Olha esse lustre. Eu preciso um desse, mas será que tinha que ser? Acho que tinha que ser igual pra nós, né? Pra colocar um de cada lado, né? Ó. Esse aqui tá 18 mil, nossa, caro, né? Ah, mas achei barato esse lustre, ó, 3 mil. Ah, o lustre, todos os lustres aqui tão barato. Ó a poltrona no canto ali, ó. 32.990. Sim, ó, eu quero assim, ó, colocar uma bem legal, mas não desse tipo, né? Esse aí tá meio vó Clotilde, né? É, eu quero uma mais da hora. O que você tá se olhando aí? Então, e minha gatinha. Aqui eles têm bastante, né? A questão de penteadeira pra mulher, né? É, né? Gosto. Aí tá. Uma vez ela me chavecou nenhuma que não, tinha um espelho legal, assim, era de LED, né, amor? É. Não, mas tá na lista, tá na lista. Aquele quarto pra aquele adolescente que acorda meio-dia. Nossa. É, mas aqui os adolescentes não acordam meio-dia. Não acordam meio-dia, não. Ainda tem que ir pra escola pedalando. Quando não trabalha e não faz baito, né? Olha só, pra estudar. É, pra estudar precisa, porque aqui é estuda, viu? Bastante. E tá meio. Tá meio cara de adolescente mesmo isso aqui, hein? A caminha do lado pra criança. E a cama do casal aqui, ó. A penteadeira, guarda-roupa. Os lustres, os dois com modelo oriental. Olha que bonito, ah. Tá. Chama bandejinha do café da manhã. É baratinha. É bem barata. R$ 1.799, mais todos os outros acessórios aí. E essa cômoda no pé da cama. Que legal, meu. Bonito, hein? Chegamos no setor dos colchões aqui, ó. Quanto que tá esse? 25 mil? O nosso é 1,70 por 2, né? É, não tem o nosso ainda aqui. Não é isso aqui, não. Vamos ali, ó, no próximo. Então, esse aqui é aquele setor onde tem aqueles colchões feitos pela NASA. Doideira Madureira. Só que não tem o tamanho do nosso, não. O máximo aqui é 160 por 200 centímetros, 1,60 por 2 metros. E aí, dona Coruja, o que, que eu vou comprar? Você vai comprar muita coisa pra sua esposa hoje. Meu. Sonho, amor? Sim, mas essas luzinhas aqui você comprou separado, né? É separado? É. As lâmpadas? As lâmpadas e a olha base. Só, meu, essa cadeira de acrílico. Oh, bonita, hein? Ah, aqui, as lâmpadas aqui, ó. Pra vender na parte, cada uma é 600 ienes. Tem um jogo de LED também, que é 3.000 ienes aqui, ó, que dá pra você colocar. Ali abre, amor, a gaveta embaixo? Acho que não. Hã? Abre, olha só o tamanho, meu. Arrasou. Nossa, é muito show. Isso aqui você merece, hein? 15 mil esse aí, né? Aí vai somando ali os espelhos. Ó, o espelho não é caro não, ó. 2.990. É, mas só o espelho aí, o negócio é a parte. É, aí vem tudo separado, ó.
Todo ele é separado. Mas é bonito, hein? Agora é a parte infantil. Olha como eles decoraram aqui. Quanto que é? Milão. Olha a língua dele, mano. Que barato. Aqui é um husky siberiano aqui, ó. Olha a cara dele. Meu, olha esse quartinho de criança aqui. Olha o elefantinho. Esse aqui é circo. Meu, é muito legal. Olha o tanto de pelúcia que tem aqui. E o elefantinho, ó, com filhote embaixo, ó. Oh, que amor. Chicha aí. Só pelo que nossa, que bonitinha. Ó, esse aqui já é a criança, já tá mais evoluída, ó. Isso aqui deve ser o quê? O neto do Einstein, alguma coisa assim. Olha só esse quartinho, meu. Que da hora, mano. E ele sempre tá ali, ó. Esse é o quê? Menina? Olha. Ih, olha só, meu. A poltroninha tá ali em cima. Ih, olha só isso aqui, o tamanhinho, meu. Nossa, que bonito. Aí tem escrivaninha embaixo, ó. Ó, a escada. Eles colocaram acrílico pra criança não subir, porque olha só aqui, ó. A caminha aqui em cima. É, não é caro, não. Ó, o espelho. Ó, o lugar pra colocar a mochilinha aqui, ó. Que bonito, e o casaco da escola. E aqui embaixo a escrivaninha. Nossa, muito show, hein? Andamos, andamos e andamos. E agora nós vamos... Comer. Aqui é o restaurante, ó. Olha que curiosidade aqui, ó. Você deixa a sua sacola aqui pra ir no banheiro. Ou pra comer também, né? Você pode deixar aqui, ó, na tua numeração e ninguém mexe. Só lembrar qual o número é o teu e já é. Saladinha de salmão. Salmãozinho defumado. Pegar uma lagostinha. Bonitinho esse aqui. Nós pegamos dois desses. Aqui tem a parte pra você pegar o caraguê, o nugget de peixe. E o outro ali eu não sei o que é. Ah, é de frango também. São cinco, custa 300 ienes. É. Só esse pãozinho. Não, né? Vamos pegar dois. Vamos pegar dois então. Aí. Então, da outra vez que nós viemos aqui, também nós comemos aqui, ó. Aqui é legal, é bem gostoso a parte do refeitório colado aqui na janela, dá pra ver o ambiente externo. Então, nós pegamos esse nugget de peixe aqui, esse pãozinho, essa torradinha com alho, um suquinho de limão, essa lagostinha aqui, uma saladinha de salmão defumado. E esse prato aqui, ó. Olha que gostoso. Chegou a hora de provar, vamos ver. Purê normal. Essa almôndega aqui, ó, além desse molho aqui, tem um molhinho doce aqui, ó. Frutas vermelhas, né? A gente pagou barato, né, amor? A gente pegou bastante coisa, deu 3 mil e pouquinho pra duas pessoas. Bom, né? Bom, vamos ver o peixinho. Esse aqui é um nugget de peixe frito. Vamos ver. Até agora melhor. Bom, hein? Vamos comer, mãe? Vamos. E esse peixinho tá muito bom. E aí? Comeu lagostines? Deixa eu colocar aqui. Um pratinho. Então acabamos de almoçar e jantar aqui, né? E nós vamos para outro ambiente agora para mostrar para vocês lá embaixo. Lá fica mais as coisas que são soltas, né? Coisas de cozinha. Coisas de cozinha, utensílios domésticos assim em geral. Vai ser bem legal. Essa é a parte que ela enche a sacola. Vem com a gente.